Galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou a Karen. Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo da minha rotina da manhã. Um pouquinho. Porque agora eu tô tomando café porque eu vou pra escola. Como assim, Karen? Você estuda de manhã? Não. Eu tenho integral. E aí, por isso que eu vou de manhã pra escola. E fico de tarde até 6 horas. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e apertando o sininho. Então, gente, o meu café da manhã é ovo com suco de maracujá. Muito bom. E aí, galera, eu levo duas mochilas para a escola. Uma da normal e uma que eu levo minhas coisas de trocar de roupa. Porque eu tenho aulas lá e tento tomar banho, né? Isso é muito bom. As aulas são bem legais. E comente aqui nos comentários se você faz integral ou não. E se você estuda de manhã ou de tarde, que eu vou gostar muito de saber. Gente, eu acho que senão o vídeo vai ficar muito longo. E eu só vou mostrar o meu café da manhã. Então, um beijo e até a próxima!